Nós vamos fazer um jantar mexicano e é esta a playlist. La mejor de la música mexicana. Obrigada, Pedro. Close up máximo. Obrigada. Noite, noite, noite. Sim, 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 sim. É assim que está a funcionar o verão. Oi, amigo. Laranja é boa vida. Sim. Oh, meu Deus. Linda, estou tão fraca, meu Deus. Quando vês a Ruby Rose ali ao fundo, na Urbandica, grave. O autocontrole que está a levar para não entrar em todo o lado está a ser muito grave. Fala da tua parte. Ali aquela loja gêmea de Brandy Melville. Well, eu fraquejei, confesso. That's it. Done. Look at this beautiful outfit. Opção. Brilhantes. Yes. Eu adoro isto. Clearly. Isto foi só um extra porque era tipo 3 mais baratas. Whatever. Morri na Calvin Klein. Foi. Eu experimentei aquele sutiã desportivo. O único sutiã desportivo da minha vida que me deixou as mamas tipo lindas, perfeitas. Eu. Ai, gente. Muito medo dessa porta de embarque quando tentas negar que engordaste no Natal.